encontramos esse grupo. É um grupo cultural da nossa cidade. Adoro. Assim como muitos outros, né? A gente tá preparando também o nosso arraiá. Pode sentar aí, que a Mônica Freitas vai já ir mostrar detalhes dessas roupas. Olha só, de festa de meninas que são tão bem acabadas. Vamos lá, então. É, vamos. Ó, eu vou levantar aqui e mostrar pra vocês, né? O nosso... Deixa eu fechar aqui o vestido. Obrigada. É, os nossos quadrilheiros. Boa tarde, bem-vindos ao Pode Entrar, tudo bom? Olha só, estamos aqui com o Cleuto Johnson, que é empreendedor, né? E que trouxe aqui pra gente a Chapada do Corisco, né? Chapada do Corisco. Que a gente já se encontrou em algumas gravações por aí, né? E assim, o evento junino, pra gente, assim, é um ano, é no mês de junho, mas o ano inteiro vocês estão engajados, né? Isso, o projeto desse ano começou em dezembro, tá bom? Aí se estendeu, aí janeiro voltamos, dia 5 de janeiro, estamos pegados até... Hoje. E estamos aqui com a dupla, que é o André Costa, quadrilheiro, e a Joyce Heloísa, quadrilheira. Passa aí o microfone. Há quanto tempo já quadrilheiro? Tão novinho? Primeiro ano de Chapadão, esse ano meu e dela. Passado. Uhum. Aí a gente tá muito feliz com essa honra que é dançar na Chapadão do Corisco. Uhum. É, tá sendo muito gratificante mesmo. Tá... Quantos anos você tem, que mal pergunte? 18 anos. Gente do céu, já é maior de idade, né? E aí me conta como é ser quadrilheiro, porque assim, você já vinha tendo desde criança aquele sonho, você já ensaiava, como era? Olha, desde já digo que não é fácil, mas é uma sensação tão boa. Desde criança eu via aquelas quadrilhas, eu ficava, meu Deus, quando eu crescer eu quero dançar lá, quero... E Deus abençoou, já tá aí, sim, quadrilheiro oficial. E você, querida, me conta a sua história, se apresenta aí pra gente. Oi, prazer, meu nome é Joyce e meu primeiro ano de quadrilha também. Também? Assim, tá sendo muito importante pra mim, né? Principalmente porque a quadrilha do Johnson é maravilhosa, é gratificante também. Johnson é gente boa, né? É, com certeza. E assim, Johnson, conta pra gente sobre os ensaios. Você falou que iniciou desde dezembro, né? Mas assim, tem a questão do figurino, tem todo um estudo também do que vai ser pensado para as apresentações. Até porque vocês concorrem assim em todo o país, né? Viajando. Isso, tem os festivais de competição. É uma quadrilha de competição de Nino Chapadão do Corisco. E aí elabora o tema com o coreógrafo. Esse ano o tema é A Compadecida, baseada no filme do Alto da Compadecida. Eita. Então vai ter momentos muito ligados ao filme. Certo? Uhum. Muito ao filme. E Junina Chapadão do Corisco trouxe um presente pra você. Ai, que opa! Tudo! Obrigada! Olha aí, que honra! Gente, olha Abra, só. Por favor. Ai, que obrigada! Tudo. Quem certo. Será aqui, gente? Olha, pra poder não esquecer de me hidratar. E come Stanley. Olha só, personalizada. Do outro lado. Olha, Chapadão do Corisco, Mônica Freitas. Que luxo! É pra fechar com chave de ouro. Sobe som, porque agora a gente vai encerrar, já nosso tempo já acabou. Mas eu quero desejar todo o sucesso do mundo, mais ainda pra vocês. Obrigado, ó, tira o chapéu, tá? E vamos com os quadrilheiros dançando aqui pra encerrar. Nesse clima junino, já começando com tudo, aqui no Pode Entrar. E os nossos quadrilheiros do Chapadão do Corisco arrasaram. Ele começou da fogueira de São João.